teatro a ser construído aqui. Nós estamos na Praça Tiradentes, berço histórico artístico do Rio de Janeiro. Esse local aqui, hoje completamente diferente como era no século XIX, século XVIII, antigamente se chamava Largo do Rocio. Aqui moravam os ciganos. Os ciganos foram os primeiros artistas aqui no Rio de Janeiro. Eles faziam representações, dançavam, cantavam. Esse teatro, primeiro a ser construído aqui na praça, começou a ser construído em 1820. Depois ele se chamou primeiro Teatro Dom João. Depois Teatro Dom Pedro Alcântara. E depois Teatro da Constituição. Temos o Teatro Carlos Gomes. O Teatro Carlos Gomes, antes, no século XIX, era completamente diferente, a praça era diferente. Havia em volta do Teatro Carlos Gomes vários jardins. E ali se reuniam escritores, jornalistas, para falar dos espetáculos. E agora que você já conhece um pouco da história desses dois teatros que permaneceram aqui na praça, já tiveram outros, foram destruídos. E é importante a revitalização dessa praça para nós, trabalhadores de teatro. Temos um local para trabalhar. Como também é importante o fortalecimento do nosso sindicato. Vem tantos eventos agora no Rio de Janeiro, é importante o nosso sindicato seja fortalecido para que nós podemos participar. E claro, temos que participar desses eventos. Espero que vocês tenham gostado e até breve. Carlos Gomes tem uma história incrível nessa cidade, nesse país, não fosse ali o grande centro de revistas, né? E aí, quando eu saí do Enacem, naquela época nós tínhamos vetado a derrubada daquele prédio. E aí, quando eu saí do Enacem, o proprietário do prédio me chamou e disse, não, agora você não disse que derrubasse o prédio, então você agora vai assumir comigo esse prédio. E tudo bem. E fiquei ali um ano fazendo uma grande reforma, um belíssimo teatro de 1.600 lugares, que depois o teatro teria sido vendido à prefeitura e eles fizeram uma reforma onde eles transformaram 1.600 lugares em 600 lugares. Eu acho que isso foi um crime, porque a ideia nossa, ali no Carlos Gomes, na Praça Tiradentes, um dos últimos redutos populares da cidade, era fazer voltar a revista novamente. Pois bem, com 600 lugares você não tem possibilidade nenhuma de fazer revista. E ficou um pequeno teatro, um bom pequeno teatro, infelizmente. Não podemos ser contra esse teatro, mas era muito mais, sobretudo, muito mais a favor daquele que ia ter condições de poder fazer a revista voltar para o Rio de Janeiro, na sua tradição desse gênero musical que era. Infelizmente, eu acho que hoje em dia vai ser muito difícil imaginar que a revista possa ter um outro local, e local apropriado, que é a Praça Tiradentes. Mas, enfim, temos lá ali um teatro que tem uma glória, talvez seja uma das glórias mais importantes do teatro no Brasil, podemos assim afirmar. E hoje pertence à prefeitura, está prestando um excelente serviço, claro, mas eu preferia que ele continuasse prestando serviço como ele tinha no passado, ou seja, fazer teatro de revista.